Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo, a mais um react aqui do nosso canal. É, o vídeo é sobre o Brasil, mas o assunto do momento, né, pessoal? Quem não assistiu o vídeo que eu postei anterior, mostrando ali a distância que tava o cara que fez o, o atirador do ex-presidente, do ex-presidente Trump e as pessoas tentando avisar tentando não avisando cara o vídeo anterior tá bem interessante né achei que ele ia ter uma, uma repercussão até maior mas vale muito a pena se vocês não assistiram depois que assistir esse aqui volta lá no vídeo anterior para vocês entenderem o que que aconteceu a Maracutaia que tá tendo aí por trás é, de tudo isso vai ter até é, investigação no parlamento americano, né? Vamos lá assistir esse vídeo. Depois volte lá para assistir o outro vídeo, beleza? O publicitário Sidônio Palmeira, marqueteiro do presidente Lula durante a campanha eleitoral de 2022, afirmou que o boné vermelho do MST se tornou um acessório usado não mais apenas pelos integrantes do movimento. Durante palestra, ele disse o seguinte, abre aspas, "Não são poucos hoje, não só pessoas do povo simples, mas artistas que têm orgulho de colocar esse boné, fecha aspas. Sidônio reconheceu que integrantes do MST são vistos por algumas pessoas como bandidos, invasores de terra, mas que têm percebido uma transformação para um modelo de pessoas que têm orgulho de vestir o boné do MST." deixa eu trazer aqui alguns nomes, né? Entre os artistas aí que passaram a usar o boné, a gente está estampando, inclusive, aí na tela, alguns nomes de atores, né? Como Lázaro Ramos, Aline Moraes, cantores como Chico Buarque, Bete Carvalho, a chefe de cozinha Paola Carosella, E o item passou aí também a ser usado por jovens esquerdistas de classe média. E classe média alta de todo o país. É que nem a camiseta do Che Guevara que as pessoas usam e nem sabem porquê, né? Nem sabem quem é. Paula, se a gente pegar essa foto, Caute. o elenco de artistas que você citou, são todos milionários, um mora em Paris. Outro mora em Miami. Nenhum deles cedeu 100% do seu patrimônio para a causa, mas todos querem parecer bonitos na foto usando o bonezinho do MST. Quero ver se eles andarem na rua com o bonezinho do MST, especialmente aqui em São Paulo, o que aconteceria, né? Mas é, é assim, interessante. Esses marqueteiros do PT ou os responsáveis pela comunicação como o Gilmar Tato, evidentemente, eles vivem em Nárnia, né? Ou eles utilizaram substâncias que alteram a percepção da realidade. Porque um fala que os memes do Haddad não pegaram e a internet está invadida de memes do Haddad, outro fala que o Boné do MST se tornou uma peça de, moda, de alta couture, né, de moda, o que também é uma falácia, tanto quanto a primeira. Evidentemente, eles estão tentando negar que o PT tem um sério problema de imagem. Toda vez que o ministro do PT ou o próprio Lula ou até o um membro do MST vai fazer um comício, vai falar alguma coisa, ele é sonoramente vaiado, não consegue falar senão para pequenas plateias de públicos adomesticados, muito selecionados, porque se chegar um ou outro, acaba sendo, acabam sendo contestados, como a gente viu, por exemplo, naquela faculdade que o Lula foi inaugurar e uma faculdade pública, ou seja, deveria ser o epicentro do pensamento de esquerda do Brasil. Brasil, mesmo assim, foram, o Lula foi contestado por uma estudante que disse que ele vinha é, inaugurar uma faculdade que estava incompleta. Então, é, esses marqueteiros ou esses responsáveis pela comunicação não entendem o que está acontecendo no Brasil. Estão, literalmente, usando um termo marxista, são um bando de alienados. Então, eles tentam se justificar, dizer que é, está tudo bem, está tudo sob controle. Estão aparecendo é, ou aquele ministro da comunicação do Sardan Hussein, durante a guerra do Iraque, que estava no telhado lá do ministério, em Bagdá, dizendo que estavam ganhando a guerra contra os americanos e os tanques de guerra passando atrás deles. Esse é o nível da comunicação do governo do PT. Estão tendo é, votos que estão passando de um lugar para o outro, debaixo da cabeça deles, mas está tudo bem e estamos ganhando a batalha da comunicação. Deixa eu ouvir o Pioto, o boné do MST virou grife, Pioto? Os marqueteiros aí estão descolados da realidade brasileira, como disse o Cauti. Paula, ele é marqueteiro, ele faz marketing, propaganda, não tem compromisso com a verdade, ele conta uma versão, a versão que interessa para ele, até porque os que usam, convenhamos, já são aliados do PT, não muda nada, mas eu vou, eu vou trazer aqui um pouco de realismo para o realismo jornalístico, para o marqueteiro. Na CPI do MST, a dona Vanusa Souza, com uma coragem lapidar, uma ex-integrante do MST, foi lá e disse o seguinte, na frente inclusive de, de, de parlamentares do PT. Dizendo que o MST, ela dizia, ela inclusive chegou a, a, a dizer a, a frase que a, talvez seja a melhor parte. Ela desafiou o MST, dizendo: vem aqui diga que é fake news o que eu estou dizendo, ou você vota no PT ou perde a terra. Ela disse isso sem a, nenhuma concessão. Foi além. Teve meu voto no primeiro mandato em relação, obviamente, ao Valmir Assunção, que é um deputado do PT ali. E você nunca me representou. Ela apontou o dedo ali. Isso chama-se coragem realística, coragem da realidade brasileira de uma pessoa real. O marketing nessa hora não cabe no boné, no boné, perdão, do MST, no adereço. Que os artistas completamente desconectados do Brasil e da realidade brasileira não fazem a menor ideia. Eles deviam ouvir a Dona Vanusa. A Dona Vanusa é o Brasil que eles desconhecem, o que eles querem ignorar, porque simplesmente faria os passar vergonha. Augusto, para fechar. O Sidônio deve conhecer o campo tanto quanto os atores, aí, que ele acha que usa o um chapeuzinho da moda. Uh, esse pessoal aí, junto, você junta todo mundo. Eles não sabem distinguir um pasto de um cafezal. Não sabe Eles não veem o que é terra há 300 anos. Agora, eles usam na cidade. Né? Vão à praia, usam um bonezinho do, do MST. Eu sugiro que eles tentem lançar essa moda nos campos de Goiás, por exemplo, porque o governador ah, Caiado, Ronaldo Caiado, ele disse que lá não haveria abril vermelho e lá não haveria nenhuma invasão. E não houve. O exército do Stead, ele só se mobiliza quando não há polícia pela proa. Quando existe, eles ficam em casa, na cidade. Eles não querem reforma agrária. Eles querem invadir propriedades produtivas e garantir a mesada do governo e aproveitar essas campanhas aí no Brasil e campanhas eleitorais no Brasil e países vizinhos para ganhar dinheiro. Agora façam isso, leva essa turma toda aí para acompanhar uma invasão no em Goiás. Serão bem recebidos ali pela lei. Bom, agora a gente vai para o Tribunal de Contas da União deu prazo de três dias para o Ministério de Minas e Energia e a Agência Nacional de Energia Elétrica explicarem o acordo firmado com a Ambar Energia durante o leilão emergencial realizado em 2021. Na época, a empresa dos irmãos Joesley e Wesley Batista se comprometeu a entregar quatro usinas termoelétricas, mas não cumpriu os prazos. Conforme o contrato, a companhia poderia ser multada e o acordo rescindido. Em razão disso, o TCU quer que o governo e a Advocacia Geral da União esclareçam os pontos acertados com a Âmbar para validar o Congresso, o contrato. No despacho, o ministro do TCU, Benjamin Ziller, exige o detalhamento do novo contrato e solicita ainda que a área de auditoria especializada em energia elétrica e nuclear apresente cálculos sobre as vantagens e desvantagens do acordo. Carlo Cauti, quero te ouvir A empresa dos irmãos Batista e também a Advocacia Geral da União, a AGU, foram intimadas para manifestação. Pois é, Paulo, os irmãos Batista estão voltando, como disse o, o agora vice-presidente da República, falando do PT. Parece que os irmãos Batistas estão voltando à cena do crime. É, lembramos que eles foram, ficaram envolvidos na Operação Lava Jato, é, eles ao, passaram também temporadas presos, também tiveram que devolver é, bilhões de reais. Os irmãos Batistas, que foram muito beneficiados durante os governos do PT, graças a empréstimos. Obtidos a taxas de juros muito menores do que o mercado pelo BNDES, comandado pelos diretores indicados pelo PT. É, a JBS, graças a esse dinheiro de graça, basicamente que ele obteve, conseguiu comprar a maioria dos concorrentes e se tornou quase uma monopolista a nível mundial, diria, não só no Brasil, mas a nível mundial. Ou seja, a JBS tem muito a que devolver para o PT, pelo menos como gratidão. Por aquilo que o PT permitiu, que uma pequena eh, empresa né, local, de um pequeno açougue quase, um pequeno frigorífico local, se tornasse esse gigante que se tornou. E por isso, o próprio Joyce Batista admitiu eh, que ele tinha contas no exterior, isso está gravado durante uh, os depoimentos da Lava Jato, tinha, tinha contas no exterior para Lula e para Dilma, à disposição dos dois, de centenas de milhões de, de, de reais eh, que estavam prontos para ser utilizados. Ou seja, os irmãos Batista e o PT tem em um relacionamento simbiótico e agora que o PT voltou ao poder, os irmãos Batista voltaram juntos a fazer negócios com o governo. O caso da Ambar é mais uma coincidência do que esses negócios estão ocorrendo de forma mais rápida, mas também não podemos esquecer que eles perderam a vergonha também, porque há poucos dias, em uma reunião no Palácio do Planalto, Joesley Batista, o irmão mais velho dos dois, voltou a se reunir com os ministros do governo e com o presidente Lula e agora está acompanhando muitas vezes até as viagens do Lula é, último caso que é emblemático até escrevemos isso na coluna aqui da Oeste na semana passada o governo brasileiro fechou um acordo com o governo da Bolívia para comprar gás na Bolívia diretamente sem passar pela Petrobras e adivinha só que anunciou que vai é, investir na Bolívia para aumentar a sua produção dos poços que compraram de gás lá na Bolívia, uma empresa dos irmãos Batista, poucas horas antes que o acordo do governo brasileiro com o Boliviano fosse assinado, ou seja, de coincidência em coincidência, os irmãos Batista voltam a avançar lá em Brasília. Bom, e falando em Brasília o... Bom pessoal é isso aí, né? Eles tentam lacrar, tentam é aumentar a popularidade do barbudinho, mas não tá dando, né? Quanto mais eles tentam, mais para baixo ficam. Tá feio, tá feio, tá ficando feio o negócio, né? Os caras não podem se criar lá em Goiás. Aí vem o barbudinho falar esses dias aí ele falou que a maior quantidade de arroz era feita por por eles, pelo MST, ele falou que o arroz que o povo brasileiro comia era o arroz do MST. Mentiroso, né? Mentiroso. Ele mente e engana as pessoas. Só que o que ele fala, ele sabe, ele sabe, né, gente? É, é ali, ó, colonhado com isso, né? Aqui tem, um, ó, um, um jeito de falar, né? Colonhado, eles estão juntinhos. Aquele canal lá tá juntinho. Aí acaba repercutindo o que ele fala naquele canal lá e acaba saindo como verdade e muitas pessoas acabam acreditando. Isso uh, não é outra coisa senão tentar fazer com que a população se solidarize a esse grupo aí e extremista, né? E Tenta roubar a terra das pessoas. A intenção dele é essa. É para que as, as pessoas, a população. Só que o final disso a gente já sabe, né? Vai dar M. Dá muita M. É, eu acho que a, a população não vai comprar muito essa ideia, né? A maioria das pessoas, por mais que fizeram L a massa e não é a favor desse grupo. E vai entender aí que não é eles, não. A maioria não vai entender que não é eles que faz o arroz. E planta o arroz, né? Porque o pessoal do L aí, eles são difíceis. Pensa num povinho complicado, um povo difícil. É essa turminha do L. Infelizmente, é, eles são tristes, gente. Triste, difícil complicado. Torcer para que eles sejam libertos, né? Como a gente foi, muitos de nós somos libertos aí dessa ideologia. Na verdade, eu fiz o L ali na. Eu acho que foi na 30% de 30%. Na primeira só, né? Depois eu não fiz mais. Na dona, 30% de 30% eu fiz uma vez e depois eu não fiz mais. Porque estava bem na cara, né? Qual era. A, a intenção deles e aí eu falei não tá errado isso aqui aí mudei muita gente também mudou ali então ainda há espaço para que muitos sejam libertos com o poder da internet mostrando a verdade né que a gente não tinha o acesso que a gente tem hoje também e eu acredito que eles tendo esse acesso vendo o que está acontecendo é, uma hora ou outra eles vão acabar acordando a cabrar sendo abertos os olhos deles. É urgente, Irã tinha plano pronto para matar Trump de CNN. Rapaz, será que o Irã conseguiria? STF proíbe Bolsonaro de falar com o mais mas volta atrás. Relatório indica que 70% por 75% das capitais recebem... Notas regular ou ruim em transparência na administração pública. Cara, estava olhando um vídeo aqui. O nível do QI do brasileiro é abaixo do nível de QI de alguns macacos, né? É um negócio muito doido. É complicado, né? É por isso que a gente. Tem o país que merece. Né? Não dá para generalizar, mas a massa esmagadora, infelizmente, merece.